certeza de que você não sabia que Papaléguas tinha 10 mandamentos. Quarto mandamento. Está vetado qualquer diálogo. Apenas o bibi e as placas que o coiote usa para se comunicar. Quinto mandamento. O Papaléguas nunca deve deixar a estrada. Sexto mandamento. Toda ação deve ocorrer no habitat natural dos dois. Isto é, o deserto americano. Esses mandamentos foram idealizados por Chuck Jones, o criador da série. Continua num próximo vídeo.